Oi, sou Silvana Lima, tenho 30 anos, sou de Paracoru, Ceará. Eu surfo desde os 7 anos de idade. Preferi para surfar no Brasil, primeiro vem Rio de Janeiro, só que nesse momento estou morando na Bahia e surfo backdoor, que é em Olivença e Ilhéus. E outro mais é onde que eu venho, né? Que é Paracuru, que é o Ronco do Mar. Esse é o meu lugar preferido. Eu tô com o Johnny Cabianca, que é um shape que ele fazia na Espanha, veio pro Brasil, tá em Maresia, o mesmo shape do Medina, é 5'6 normalmente. E a rabeta Suolo, eu uso round também, um round squash. Acredito que o surf me deu essa oportunidade de ser feliz nele, então acredito que eu vou continuar sendo feliz, mesmo com essas dificuldades que eu já passei na minha vida. Eu gosto de um sertanejo universitário, gosto bastante, tem gente que até me zoa assim, mas eu gosto, fazer o quê? Eu gosto de cada um, né? Não preciso nem dizer, acho que todo mundo já sabe. Esse é o campeão mundial. Esse é meu sonho.